Fala, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Família, hoje estamos aqui no pesqueiro Piquiri, pesqueiro próximo à Barrinha. Família, pescaria hard, uma das pescarias mais difíceis da minha vida, cara. Teve uma mudança de tempo, família. Agora é 5 horas da tarde, primeira ação. Saiu um tambinha o dia todo de fundo, pessoal. Muita insistência na boia-pão, acabou batendo, pessoal. Boia-pão com meio pão. Pesqueiro novo no canal. Pescaria difícil, cara. Pescaria isso. É isso. Teve mudança de tempo, família. Essa noite fez muito frio mesmo. O pessoal falou que segunda e terça tava moendo os peixes. Hoje tá travou, cara. Sabe aquele dia que o peixe não come? Foi hoje, cara. Mas independente de qualquer coisa, família, eu sempre falo pra vocês que o intuito é compartilhar as minhas pescarias, independente de quantos peixes a gente pega. E isso aí serve pra galera que tá começando. Vai achando que é tudo mil maravilhas. Não é, galera. A gente rala muito, muito mesmo. Pescaria a gente pega dias difíceis, cara. Ainda mais a gente que tira um dia só pra pescar, cara, não fica 3, 4 dias no pesqueiro. De repente você pega um dia que tá travado igual hoje, meu Deus. Não sei se tem alguma coisa a ver, provavelmente com a mudança de tempo, ou alguma coisa a ver com a pressão atmosférica. Tá aquele dia que o peixe não come, cara. Mas com muita insistência, primeira ação, 5 horas da tarde. E eu ralei, família, ralei. Trouxe tudo que vocês pensaram, lesma, goiaba, goiabada. Você tá doido, cara. Muita coisa de fundo. Mas é isso. Gostaria de pedir, se você não é inscrito, se inscreva aí no nosso canal e deixa aquele joinha para nos fortalecer. Beleza? Rumo aos 2.000 inscritos. Bora soltar o bichinho aí. Compartilhar com vocês aí o exemplar aqui do pesqueiro Piquiri. Beleza? Valeu, família. Aí, família. Demorou, mas ele veio, cara. Olha que belo exemplar. Apenas uma ação no dia, pessoal, 5 horas da tarde. E Deus já me manda esse presentão aqui do pesqueiro Piquiri. Pescaria difícil, cara, mas eu sou muito positivo na boia-pão, pessoal. Quem me conhece sabe. E tá aí o resultado. Que pretão lindo, cara. Você tá maluco. Peixe top, top demais. Olha aí, família. Peixaço aí. E vamos ter mais uns minutinhos de pesca. Vamos tentar arremessar lá de novo, né, família? Vamos lá, vamos soltar o bichinho lá. É, meus queridos, família, estamos encerrando aí mais uma matéria. Talvez aí uma das pescarias mais difíceis da minha vida, pessoal. Hoje foi aquele dia que o peixe não tá comendo, cara. Não tá comendo. Cara, tentei de tudo. Eu gastei quase um carretel de 100 metros. Ajustando a altura, diminuindo, aumentava de novo. Tudo que vocês pensar. Aqui é um pesqueiro bacana para tentar... estilo goiano, pessoal. E nada, cara. Pão direto na linha. Geleia direto na linha. Pele de frango direto na linha. Cara, boia pão com tilápia. Boia pão com pele de frango. Cara, tudo. Goiabada de fundo. Tudo que você pensar. Lesma. Nada. Tava conversando com o Wallace ali agora, que é o proprietário. Falou, cara, semana passada moeu. Mas a gente sabe, cara, que pescaria é isso, turma. Por isso que é viciante, cara. Por isso que é viciante. Hoje tá aquele dia, eu acredito, pelo pouquinho de experiência que a gente tem, algum fator de pressão atmosférica. Ontem esfriou demais, ontem tava frio, cara, os peixes devem ter sentido. É, eu até vou colocar aí um pedacinho no vídeo para vocês verem. É, os peixes rodando por cima d'água, eu nunca vi isso na minha vida, cara, para vocês verem como foi um dia difícil, cara. Eu nunca vi isso, os tambas rodando assim, ó.
Cara, mas faz parte da pescaria, pesqueiro piriqui, piquiri, né, na verdade, perdão. Mas é isso, família, espero que vocês tenham gostado dessa matéria difícil, cara. Eu sei que é complicado postar um vídeo de um peixe só, cara, mas como eu sempre falo, cara, o intuito aqui é compartilhar minhas pescarias, independente de como ela é. E positividade na boia pão salvou. Só para ressaltar, pessoal, o pesqueiro aqui é pequeno e o certo é pescar de um lado só. Já é pequeno. E aí tinha um menino pescando de frente, cara. Então aí judiou demais, você tá doido. Mas tá bom, espero que vocês tenham gostado. Bora pra casa, fiquem todos com Deus e até a próxima pescaria, se Deus quiser. Fui!